Salve galera do canal Amaranho, estamos aqui para mais um vídeo. Vamos jogar o Bomba Patch 100% atualizado do editor Mix. Play Mix está aqui, curte lá o canal dele. E quem não é inscrito no canal, seja bem-vindo, se inscreva no canal, deixa o like aí. Vamos ver como é que tá esse Bomba Patch. Lembrando que estamos fazendo live, galera. Se inscreva no canal para não perder nossas lives, tá? Lives aí de Bomba Patch, a gente está jogando Brasileirão, Copa do Mundo. Desafio internacional tá muito top. Vamos entrar aqui no game. Tirar essa musiquinha aqui para não dar BO com a plataforma. Foi. Vamos aqui. Diminuir. Acho que aqui tá bom. Tá aí 100% atualizado aí do editor Mix. Show de bola. Vamos entrar aqui na parte de edição. Tá aí o pixão do editor aí, ó. Pix. Vamos aqui, editar. E sul-americanos. Temos aí Brasileirão Série A, Brasileirão Série B, Premier League completa, né? Liga Europa, Liga Espanhola, tá aí o espanhol, né? Tá aí o Endrick, né, no Real Madrid. Bem atualizadinho aí, show de bola pra galera curtir. Aí o Bomba Patch 100% atualizado. O editor Play Mix está aqui. Davi Alaba, David Alaba, Jesus Valejo, Courtois, Lunin, Lunin. É o time do Atlético de Madrid. Julian Álvarez. Caraca, ele foi para o Atlético de Madrid. Saiu do City, né? É isso? Se eu não me engano. É City, né? Eu acho que é o mesmo jogador, deixa eu ver. Ah, acho que é o mesmo cara. O Depol, né? Seleção lá da Argentina. É bruto. Jogou muito, tá? Final lá. Final da Copa do Mundo lá foi muito maneiro, cara. Argentina contra a França, jogão. Pra se repetir um jogo daquele, vai ser difícil, hein? Tartaruga Ninja meteu dois gols. Messi. Os dois também, sei lá, nem lembro mais. Foi jogão. Show de bola. Tá aí o resto do mundo. Temos a Juventus. Boca. Alguns times aqui, né? Que o time do Messi, Miami. É o time do homem, né? Brabo. Robozão. Tá com canal no YouTube, Robozão. Quase 50 milhões de inscritos. O homem é viciado em bater recordes. E o time do Neymar, né? Neymar. Show de bola. Tá aí, Europa A. Europa B. África. América. Ásia. Deve estar atualizado com. Deixa eu ver aqui o. Assim, o Brasil. Aí, galera, tá atualizado aí com a última convocação? Só que tá acompanhando a seleção brasileira. Faço mais nem questão, cara. Ultimamente tá. Tô muito animado não pra seleção brasileira. Bento. Vamos aqui começar com Fortaleza. Galera, vou passando aqui os times. Vou tá deixando aqui sem minha voz, beleza? Valeu, fui. Thank you.
Thank you.
É esse o clássico que você confere a partir de agora. E você vai curtir esse último jogo de preparação, esse último amistoso, torcendo pelos nossos meninos, entrando no clima dos jogos. Maracanã, temos imagens para você. Expectativa de um grande público no Maracanã para esse jogo. Flamengo. Tô aqui com o Maestro Júnior. Fala, tudo Maestro. Boa tarde. Tudo bem? Fala, você. Fala, Paulinho. E aí, Luiz. Bem-vindo. Maravilha. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa para o jogo. Caio, bola, bola, digamos, rolando bacana com jogo, um jogo aberto, times abertos, Caio? Está muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Está tudo pronto para começar o jogo?
Flamengo traz a sua grande torcida hoje, na expectativa de empurrar o time para buscar uma vitória. Olha lá já o artilheiro posicionado. Autoriza uma bola rolando, começa, e na Globo você acompanha todos os detalhes. Enquanto você vai vendo agora a imagem desse que vai ter a responsabilidade de conduzir o jogo, o Wagner Hillway, falta nele, fez a falta, tá querendo o quê? Deu um cartão pra dar uma segurada, né? Importante, ele foi a presença física, agora tá chamando os jogadores pra conversar, pra não perder o controle do jogo. Ele que tá atuando bem até agora, né? Tocou de cabeça. Aí tenta o passe mais à frente. Dominou tanto o jogo, foi tão intensa. É difícil manter fisicamente esse foco, não. Por mais 25, por mais, sei lá, 30 minutos no máximo. A bola volta. Não é um lateral bem ofensivo, senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. E não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. E toma levantamento. Tira mais uma. Tá jogando demais. Ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, corta para o meio, ele ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto. Os técnicos chamam de jogador tático, né? Recupera a posse de bola. Flamengo ficou marcado. Recomeça. Olha aí. No seu estilo, conduzindo. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. E o zagueiro bota pela linha de fundo em escanteio. Tira mais uma. Para fazer a cobrança do lateral. Tenta fazer o giro. Cruzamento. Tira mais uma. Toca curtinho. Se movimenta. Quem sabe um gol agora. Quando ele recebeu o bandeirinha, ato contínuo, já marcava o impedimento. Paulo César. Sem discussão, estava à frente no momento do passe. Bandeirinha agora nem esperou ele tocar na bola. O partido já marcou. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Que beleza de toque. 40 do primeiro tempo, já já tem show do intervalo para você. Troca passes. Valorizando a posse de bola. Bateu pro gol! Isolou! Mandou lá em Contagem! Que chance teve de... Tocou de cabeça. Por enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo. Os jogos paralelos continuam 0-0. Pedro troca passes. Valorizando a posse de bola. Vem outra vez pela esquerda. Foi forte demais a devolução. Capita! Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tem que tomar iniciativa. Flamengo. Ele autoriza a bola rolando, está valendo o segundo tempo. Pedro. De La Cruz no seu estilo, conduzindo. Pois é, deixou o pé ali, claramente, né? Sola. Palma! Isto é impressionante! Tira mais uma. Pela beirada do campo. Troca passes, valorizando a posse de bola.
bota para correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. De La Cruz. Realmente é um grande atacante. Um atacante de nível muito alto. Jogada que todo mundo sabe que ele vai fazer, mas e para marcar? E para marcar? Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Aí tenta o passe mais à frente. Arrascaeta. Ficou com ela. Carregou. Tenta o cruzamento. Olha, ele movimenta. Tira mais uma. Aí tenta o passe mais à frente. O jogo é corrido. É numa velocidade, meus amigos. Tira dali. 28 minutos do segundo tempo. Que beleza de toque. Olha onde ele está aí. Tá com a bola. Daí. Bateu. Flamengo. Vai até a linha de fundo. Tira dali. Já recebe. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Léo Pereira. O torcedor tá tenso. Na expectativa do fim do jogo. Mas ainda estamos com 40. 40 minutos fora os acréscimos. Segue insistindo. Fez a falta. Na cobrança. Ai, saí. Entrou no jogo. E apita. Termina o tempo normal. No... mais meia hora, dois tempos de 15. E aí não. Autoriza. Bola rolando, começa a prorrogação. Dois tempos de 15. Persistindo o empate, pênaltis. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Tirou de lá, salvando a pátria. Tira mais uma. No carrinho, quase atingiu. Bateu pro gol. E a bola vai sobre o gol. Ele toca de cabeça. Aí recebendo, já protege. Gabigol, Gabriel. Bruno Henrique. Chegou mais uma vez os. Ele toca de cabeça. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. Terminou o primeiro tempo da prorrogação. A inversão de lado é imediata. E por isso. Autoriza. Começa o segundo tempo da prorrogação. Os dois goleiros fizeram boas defesas, é verdade, né? Eles também entram para atrapalhar essa estatística. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Tentou bater para o gol. Faz o bloqueio. Tira mais uma. Aí sai jogando o Flamengo. Arrascaeta. Recebe. De La Cruz. Michael. Com. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Flamengo!
de quem? Gabriel Barbosa! É o nome da emoção! O artilheiro do time! O gol desde o comecinho pra você! Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. Flamengo vai vencendo. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Trabalha mais atrás. Tocou de cabeça. Trabalhando. Ficou com ela. Carregou. A gente vai identificando os jogadores. Bateu pro gol. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Caeta. É o nome da emoção. O artilheiro do time. O gol desde o comecinho pra você. Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. Dá uma incrementada no 2-0 Flamengo! Comemora, vitória importantíssima. Flamengo tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. Os